23 de março de 2019. Mensagem de Nossa Senhora de Anguera. Queridos filhos, vossa caminhada será cheia de obstáculos, mas vós não estareis sozinhos. Confiai plenamente no poder de Deus e tudo acabará bem para vós. Lembrai-vos sempre, depois de toda a tribulação, virá para vós a grande vitória. Dobrai vossos joelhos em oração, pois somente assim podeis contribuir para o triunfo definitivo do meu imaculado coração. A grande desordem espiritual se espalhará na casa de Deus, e muitos dos meus pobres filhos caminharão como cegos a guiar outros cegos. Enchei-vos de coragem. Sereis perseguidos e lançados fora, mas vós estareis sempre em meu imaculado coração. Os projetos que aqui iniciei são de Deus, e nenhuma força humana poderá destruir. Avante! Abri vossos corações à ação do Espírito Santo e descobrireis o grande tesouro que há dentro de vós. Não vos afasteis de Jesus. Ele vos ama e vos espera de braços abertos. Esta é a mensagem que hoje vos transmito em nome da Santíssima Trindade. Obrigada por me terdes permitido reunir-vos aqui por mais uma vez. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ficai em paz.